gente tenta o máximo deixar a obra no original. E esse espaço, a gente acredita que seja justamente para tentar torná-los mais, como que posso dizer, que consiga, quanto mais anos eles durarem, melhor. Então, nós temos todos os cuidados com quem vai mexer com luva, conforme o exemplar, conforme o material, usa máscara, usa guarda-pó. Então, a gente vê que isso daí preserva bastante o livro. Porque se ele tá uma sala climatizada, fechada, onde só pesquisadores acessam, com certeza ela vai estar mais preservada do que uma sala onde várias pessoas passam por dia e emprestam.